Thank you. Agel Elivan Lopes do Nascimento nasceu no dia 10 de setembro de 1967 em Monte Alegre, Pará. Seu primeiro time profissional foi o São Raimundo de Santarém, que disputava o campeonato da cidade. Em 1986 trocou de time, indo para o rival São Francisco, onde se tornou artilheiro e bicampeão municipal. Foi artilheiro por dois anos seguidos do Campeonato Santareno de 1986-87, o que chamou a atenção do diretor Walter Abel, do Tuna de Belém. Mas ao ver o biotipo do atleta, até então desconhecido, jogadores, comissão técnica e até os repórteres que cobriam o dia a dia do clube riram e se perguntavam como uma pessoa acima do peso poderia se aventurar a jogar profissionalmente. No início foi muito difícil. A desconfiança era muito grande. Ninguém acreditava no meu potencial. Mas bastaram os primeiros treinamentos para que eu provasse o contrário. Quando viram que, mesmo tendo uma barriga saliente, eu conseguia fazer as jogadas de velocidade e finalizar com precisão, as pessoas começaram a me respeitar. Costumo dizer que, jogador habilidoso, velocista, inteligente, Claro, Gordinho. Só existe um. Ageu Sabiá conta, sem cerimônia. Ageu ganhou fama e, em 1988, já contratado pela Tuna Luso, onde se sagrou campeão estadual pela primeira vez em 1988. A Tuna não participou de nenhum campeonato brasileiro em 1990. Assim, Ageu foi emprestado ao Sandu na disputa da terceira divisão daquele ano. Marcou um gol pelo time treinado por Givanildo Oliveira, justamente o da classificação aos matamatas. Retornou para a Tuna, no estadual de 1991, que ocorreu no segundo semestre daquele ano. Agil foi titular na campanha finalista do clube. Mas ficou com o vice-campeonato. Logo, porém, os cruzmaltinos seriam campeões. Em março de 1992, começou a terceira divisão brasileira daquele ano. ageo foi o artilheiro do elenco vencedor, marcando seis vezes em 14 partidas, todas como titular. Destacou-se sobretudo no último jogo do triangular semifinal, ao marcar os dois gols tunantes em empate em 2 a 2 obtido fora de casa contra o Nacional do Amazonas, no Vivaldão, e no jogo de volta na final. Ao abrir o placar na vitória de 3 a 1 sobre o Fluminense de Feira de Santana, partida realizada no Estádio do Remo em 7 de junho. Em 1992 no Estadual, a dupla Gil e Giovani teve grande desempenho no Estadual de 1992. Gil marcou 18 gols e Giovani, 17, porém não chegaram na final do campeonato. Remo e Paysandu voltaram a decidir o estadual em 1993, realizado no primeiro semestre. Ageu, porém, destacou-se como artilheiro da competição, com oito gols. Para o segundo semestre de 1993, Ageu, Giovani e os também tunantes Juninho e Guilherme foram emprestados ao Remo, para a disputa da primeira divisão brasileira daquele ano, que voltaria a contar com o Leão. Ageu foi requisitado por Givanildo Oliveira, então treinador azulino, que já o havia comandado no Paysandu em 1990. Ageu destacou-se desde logo no novo clube, com 10 dos 35 gols marcados na melhor campanha do clube e de qualquer time da região norte do Brasil na elite brasileira. O Remo classificou-se ao quadrangular semifinal, tirando a vaga justamente do rival Paysandu na rodada final da fase de grupos. Ageu Aquela altura, já reunia oito gols. Ao fim da fase de grupos, Ageu estava na vice-artilharia da competição, abaixo do jovem Ronaldo Fenômeno. O clube terminaria na oitava colocação geral. Porém, embora com o tempo tal estatística passasse a prevalecer como orgulho, na época boa campanha terminou sob vaias após derrota de oito a dois para o Guarani na penúltima rodada do quadrangular. Ageu, irritado, Abandonou a delegação e foi dispensado pelos dirigentes azulinos. Ainda em 1994, Agil foi contratado pelo Noroeste de Bauru, voltando a Tuna a tempo de defendê-la na segunda divisão brasileira. Em 1995, Agil rumou no primeiro semestre a mesma São Carlense, na qual o ex-colega Giovanni, já fazendo sucesso pelos Santos, jogava quando atraiu o interesse dos alvinegros. No segundo, Voltou a defender a Tuna na segunda divisão brasileira daquele ano. Agil voltou ao Remo em 1996, atuando como centroavante no trio ofensivo com Edil Highlander, outro reforço, e Rogério Belém, que foi ao lado de Agil, o artilheiro do elenco azulino. Cada um marcou 13 vezes na campanha do tetracampeonato azulino no estadual daquele ano. Em 1997, foram nove gols na campanha do pentacampeonato, ficando na vice-artilharia do elenco. Permaneceu no Remo até 1998. A manteve-se azulino no Campeonato Paraense de Futebol de 1999, mas com a camisa do São Francisco, onde manteve a dupla com Edil Highlander. A AGU e colegas não passaram da sétima colocação geral entre 12 clubes. Em 2001, Ageu disputou o estadual daquele ano pelo Tiradentes. No de 2002, participou da grande campanha do Anarindea, quarto colocado geral após ser semifinalista do segundo turno, eliminado pelo campeão Paysandu, que sofreu gol de Ageu, abrindo o placar em jogo que perdeu de virada por 2 a 1. Ele defendeu o Ananindeua até 2004. Em 2005, decidiu aposentar-se pouco antes de novo campeonato. Da tuna, Ageu jogou no Paysandu, mas foi no clube do Remo que o atacante ganhou a fama de carrasco, principalmente quando enfrentava o Papão. No Leão, o jogador foi o artilheiro no pentacampeonato estadual e um dos principais personagens no tabu de 33 jogos de invencibilidade no clássico repá. Como todo jogador, Ageu tinha o sonho de jogar nos grandes clubes do eixo sul e sudeste. Segundo o artilheiro, o preconceito era a principal barreira para conseguir uma oportunidade em grandes equipes como o Flamengo, São Paulo, Corinthians e Grêmio. Em 1994, por exemplo, Sabiá esteve perto de fechar com a Portuguesa. A AGU atualmente reside em Ananindeua e trabalha como assessor parlamentar na Assembleia Legislativa do Pará, continuando a praticar futebol recreativamente. E aí, galera, do só pôster e fotos de times de futebol? Gostaram da nossa história de hoje? Deixe seu like, curta e compartilhe as nossas histórias. Deixe seu comentário com dicas e sugestões de novas histórias e fatos marcantes do nosso futebol. E até a próxima!